Vamos lá, pessoal. Boa noite, boa noite, boa noite. Vamos entrando, aquecendo. Boa noite, Bárbara. Então, estão me ouvindo, né? Tudo certo? Deixa eu ajeitar essa luz aqui de trás, pronto, para ficar um pouquinho menos. Pessoal, vamos dar um okzinho aí com relação ao som. Áudio e imagem, joia, obrigado. Não tá a luz, essa luzinha aqui de cima, não tá pegando na minha careca e refletindo, não, né? Vou falar com a Bárbara. Tá tudo ok? Vamos lá, o chat. Ok. Tá pegando um pouco aonde, Bárbara? Na careca? Poxa, tá ótimo. Então tá bom, vamos fazer chegar um pouquinho para cá e vai tudo bem. Bom, pessoal, 6 e 2, vamos. Começar aqui o nosso bate-papo. Eu vou deixar esse chat aqui rolando, mas não vou evitar ficar olhando para ele, senão vou querer responder aí a pergunta de vocês. E vamos respeitar aí todo mundo que entrou no horário, né? Porque de 6 a 7 a gente vai estar conversando um pouco aqui sobre um tema muito legal, muito bacana, que é como fazer simples e mudar o mercado. E isso tudo fala com a minha jornada, fala com a minha história de sempre estar buscando fazer o simples bem feito. Então, antes da gente começar realmente a detalhar um pouco esse assunto aqui, dividir com vocês um pouco daquilo que eu acredito, daquilo que eu acho que é legal, daquilo que eu coloquei em prática na minha empresa mais conhecida, que é o Wine, mas em outros negócios que eu faço também, eu vou estar aqui dividindo com vocês. Eu gostaria de oficialmente dar as boas-vindas a todos, tá? Já somos mais aí de 21, que vocês sabem, banestianos, né? Banestianos. Somos mais de 21 e vai subindo, devagarzinho o pessoal vai chegando. Então, boa noite a todos. É um prazer muito grande estar aqui com vocês, poder dividir com vocês um pouquinho da minha experiência e aprender também aí no momento que a gente for ter as perguntas, que for estar trocando conhecimento. Queria agradecer imensamente a Fernanda e a Bárbara que estão me dando o suporte aqui nesse momento para fazer essa transmissão via YouTube para vocês. A Fabiana, que foi com quem a gente conversou, acho que ela está de folga ou de férias, a gente organizou a possibilidade e fechamos aqui a data para estar junto com vocês. Todos os banestianos, também, obviamente, o Amarildo Casagrande, o José Amarildo, aí, o nosso presidente, e ao meu amigo Otacílio Pedrinha, que é o presidente da Banerte Seguros, que eu tenho uma estima muito grande por eles. Obviamente, a todos vocês, a todos os participantes. Sou filho de um bancário, tenho uma conexão com o banco desde sempre, né? Meu pai foi funcionário do Banco do Brasil, muitos anos, quer dizer, a vida toda. E aí, eu tenho essa relação de carinho por todos que trabalham dia a dia no banco para poder colocar em prática e para poder entregar aos clientes, à população, os serviços e a atenção necessária que todos precisam. Então, feitos os agradecimentos, vamos falar um pouquinho do nosso bate-papo hoje. Como eu disse no início, a gente vai estar aqui falando de como fazer simples e mudar o mercado. E aí a gente vai descrever um pouco da minha jornada e eu vou fazer um link um pouco com o Banestes. E falar com o Banestes, falar com um banco que representa o Espírito Santo, então falar do Espírito Santo já é legal, falar do Banestes vai ser legal. Eu tive lendo um pouco sobre a história do Banestes, né?
E aí fiquei encantado, porque a gente não é sempre que a gente para poder se preparar, ler um pouquinho e conhecer a fundo a história das empresas. E eu tive essa curiosidade hoje e achei bem interessante, né? Um banco que nasceu em 1935, ainda como Instituto de Crédito Agrícola. Obviamente, naquela época o estado era praticamente 100% agrícola, né? Então tudo que se pensava era para poder atender a agricultura, o café, os agricultores em geral. Poucas pessoas imaginavam que a gente ia se tornar um estado nota AAA, com bastante empreendedor, com grandes indústrias, empresas, serviços crescendo, sendo referência. Então, em 1937, virou o Banco de Crédito Agrícola, para depois virar o Banco do Estado do Espírito Santo. Está presente em todo o estado, né? É uma referência em termos de governança, em termos de processo para todo o Brasil, ainda é um dos poucos e únicos bons bancos estaduais, e a gente tem que ter muito orgulho disso, né? A gente tem que ter muito orgulho das coisas boas que nós temos aqui, e não ficar só achando que está tudo errado, que está tudo difícil. A gente tem muita coisa boa no nosso estado, e a gente tem que aproveitar isso aí e divulgar e ter bastante orgulho. Bom, falando um pouquinho aqui de mim para vocês, contar um pouquinho da minha história. Sou um baiano de Itabuna, nasci em Itabuna, né? Eu moro no Espírito Santo há 30 anos, tenho muito orgulho de me considero um capixaba, tenho muito orgulho desse estado, sou um defensor desse estado. Por onde passo, tenho o maior prazer e falo de boca cheia que a Wine é uma empresa capixaba, que os capixabas são incríveis, que o estado é lindo, que a gente tem gente aqui maravilhosa, que trabalha, que confia, a gente tem aqui uma natureza única, a gente tem uma culinária maravilhosa, e isso sempre, por incrível que pareça, e muitas pessoas não acreditam, me abriu muitas portas, porque não são todos os capixabas, não são todas as pessoas que moram aqui que tem esse orgulho de pertencer. E é por aí que começam as coisas. Quando a gente tem orgulho de pertencer, quando a gente está feliz naquilo que a gente é, naquilo que a gente faz, onde a gente mora, as coisas ficam mais fáceis, né? Porque quando a gente está feliz, o resultado é você emanar essa felicidade, é você emanar um pouco tudo isso que tem de bom. Então, em Itabuna, lá, desde a década de 70, então eu sou de 1973, morei em Itabuna até 84. E de Itabuna fui para Salvador, de Salvador morei 5 anos em Salvador, vim para cá, para Vitória, em 89. E vim para Vitória convidado por um clube que eu nadava profissionalmente, e vim convidado pelo Praia Tênis Clube, né, que eu conheci o pessoal lá num campeonato brasileiro que tem em Salvador. E aí acabou que a gente fez amizade ali, os atletas, e o técnico me convidou, falou: ah, por que você não vai nadar com a gente e tal? E tá aí, lá se vão 30 anos, o que me trouxe ao Espírito Santo foi a natação, né? E nadei profissionalmente até os 20, 21 anos. Então, na minha história de empreendedorismo, hoje é muito fácil a gente pegar e olhar para trás, né? E falar: poxa, deu tudo certo. Mas quando você começa a conectar os pontos, a gente começa a entender um pouquinho daquele perfil, daquele modelo que acabou dando certo, né? E por que que acabou dando certo? Uma coisa que foi construída e vem sendo construída há mais de 40 anos. Nada na nossa vida acontece da noite para o dia. Tudo é a união dos pontos, das oportunidades, das relações, das entregas, do estudo, da educação que a gente tem ao longo da vida, né? Nada é agora estou assim, agora sou isso, agora tenho aquilo. Não. Isso tudo é resultado, obviamente tem as suas raríssimas exceções, mas isso tudo é resultado de uma jornada que a gente tem na vida. Por isso que a gente tem que ter a melhor jornada. Ou melhor, buscar ter a melhor jornada, né? E aí a gente vai falar daqui a pouquinho sobre jornada, que é a jornada do simples, a jornada do mudar o mercado, e a gente vai debater um pouquinho sobre isso. Então, já lá em Itabuna, eu tinha
uma rotina, né? Bom, de natação, de estudo, mas eu sempre fui ruim de bola, nunca joguei bola, e todos os meus amigos jogavam muita bola. Então, quando a galera ia jogar bola, eu ficava inventando o que fazer. E o que que eu inventava que fazer? Eu fazia as coisas bem diferentes. Eu fazia uma venda na frente de casa para vender fruta, pegava madeira e fazia porta-chave para vender para as mães dos meus colegas na escola, aí comprava verniz, prego, botava aquilo. Fazia parque, criava parque dentro. Eu morava numa casa para os meus amigos depois brincar, e obviamente tinha ali R$ 1, 50 centavos para poder, como se fosse a entrada, o ingresso. E aí comprava, ganhava um dinheirinho vendendo a fruta, ia no centro da cidade, comprava chiclete, bala, voltava, e aí na época bala soft, babalu, ping-pong, ploc, que eu acho que muita gente aqui nunca nem ouviu falar nisso. E aí ia fazendo esse movimento, ou seja, empreendendo já de alguma forma. Mas o que eu fazia de forma sempre muito simples, mas com muita dedicação, com muito carinho, com muito amor e sempre muito preocupado com as pessoas. Eu sou um grande, grande defensor das relações humanas. Eu acho que as pessoas estão invertendo os papéis. As pessoas estão entregando para as máquinas, para o celular, para o computador, essa relação que a gente naturalmente tem que ter com o ser humano, e isso uma hora a conta vai chegar. Então, eu olhando para trás, eu desde sempre dei muita atenção e sempre valorizei essa questão da relação, do estar com as pessoas, do olhar nos olhos das pessoas. E de Itabuna, já em Salvador, eu continuei fazendo isso. Então, eu estudava, treinava, mas tinha uma funcionária que ajudava a gente lá em casa, que fazia um pãozinho maravilhoso, que todo sábado eu pedia para ela fazer 20, 30, e saía vendendo ali no prédio, na rua, também me relacionando com as pessoas, me dedicando a ter o melhor atendimento, sem ter a noção de que, como eu falei, naqueles momentos lá de trás eu estava criando esta casca que me fez empreender futuramente em projetos maiores. Bom, vim para Vitória em 80 e 89, e aqui em Vitória continuei trabalhando, continuei treinando, mas eu já queria trabalhar. E não queria trabalhar porque eu precisava, né? Eu não venho de uma família que eu tive necessidade de trabalhar para sobreviver. Não, graças a Deus, uma família extremamente estruturada. Dois irmãos, eu sou os três irmãos, eu sou mais novo, e naquela época meu pai chegou a ser gerente do Banco do Brasil e tal, tinha uma vida de classe média normal e sempre muito focado. Meu pai sempre focava muito no estudo, na nossa saúde, e aí era isso que dava, uma vez por ano viajava e, bom, por aí. Chegando em Vitória, eu quis ter a minha renda. Eu quis ter a minha renda, porque eu já vinha fazendo isso ao longo do tempo de forma amadora. Eu falei, ah, não, vou querer ter essa renda para poder não ficar dependendo de ligar pai, bota dinheiro e tal. E decidi ser vendedor profissional, que afinal de contas é a minha profissão. Eu não sou empresário, eu não sou jornalista, que sou formado em jornalismo, eu não sou um empreendedor, não sou executivo, eu sou vendedor. Com muito orgulho, desde sempre a minha função é vendedor. Adoro vender. E aí fui procurar uma distribuidora aqui para ser representante. Comecei a vender bala, bala para troco, aqueles pacotes de bala que é 2, 3 quilos, custa R$ 3 e tal. E sem carro, sem nada, no meu intervalo eu pegava a bicicleta emprestada da minha prima e saía rodando a cidade toda vendendo nas padarias, naquela época era Rede Pão Gostoso, saía vendendo no supermercado Boa Praça, né? E vendendo bala, adorava. Na época do bloco três vias, que tinha que ficar uma via no cliente, uma via no bloco, e no final do dia, independente de onde você estivesse, a gente tinha que voltar na empresa para entregar o bloco, porque não tinha internet, não tinha nenhum fax ainda. Mas aquilo me deixava feliz, aquilo me deixava, sabe, motivado. E eu estava conseguindo ganhar um dinheirinho lá e tal. Fui crescendo, fui passando pelas oportunidades dentro da empresa, de virar supervisor, de virar gerente, terminei meu segundo grau, me formei
na Faesa em jornalismo, depois fiz uma pós-graduação em marketing, depois fiz uma especialização em finanças, mas sempre com a cabeça voltada para vendas, para ser um vendedor. Mas como vendedor, também queria trabalhar nas empresas maiores, queria conhecer, buscava conhecimento, né? Lia demais revista, jornal, a gente não tinha Google, não tinha a internet disponível para poder estar fazendo as pesquisas que hoje a gente tem. E aí fui, trabalhei no Martins 7 anos, porque queria trabalhar na maior empresa do Brasil, e do Martins, depois de 7 anos, voltei para Vitória também, passei 6 meses lá, e aqui resolvi empreender. Foi quando o vinho entrou na minha vida, foi quando eu comecei a colocar realmente no papel um desenho, um projeto de ter uma empresa inovadora, de ter uma empresa que tivesse como pilar principal o respeito pelo ser humano, o respeito, sabe, pelas relações, e que, sim, buscasse a tecnologia para ajudar toda essa história, toda essa estrutura. E aí nasceu, em 2002, a Estação do Vinho, que foi a minha primeira empresa de representação e distribuição de vinhos. E aí também vendia, fazia curso, fazia um bocado de coisa, ia para lá, para cá, aquela coisa toda. E em 2004, eu, lendo sobre o boom da internet, que ainda era muito pequeno, e aí eu estou falando da época do fax já, resolvi fazer um site para poder vender vinhos pela internet na Grande Vitória, só na Grande Vitória. E aí o que é que eu fiz? Convidei um amigo, que foi o meu grande sócio, ficou comigo até 2014, e convidei o Anselmo para poder desenhar, ele era de tecnologia, eu era da Advento, para poder desenhar um site para a gente poder colocar lá informações sobre o vinho. E aí pronto, coloquei as informações no site e disponibilizamos o site Estação do Vinho, final de 2003, no ar. E começamos a atender. Só para vocês terem ideia de como é que era simples, mais eficiente, o site, ele tinha lá o vinho, o produto, o preço e um botãozinho verde, onde a pessoa apertava assim, eu quero. E a pessoa, quando apertava eu quero, ela abria uma caixinha e a pessoa botava lá o nome, por exemplo, botava lá Beto e o telefone. E aí ele enviava só essa informação. E eu recebia um torpedo no Motorola PT500 ou PT550, aquele tijolão que a gente usava na época, né? E aí recebia um torpedo e voltava para o telefone. Ei, Beto, tudo bem? Aqui é o Rogério. Em que eu posso te atender? E aí o Beto falava, ah, eu estou olhando aqui o vinho Luiz de Bosca, que é o que a gente vendia na época. Quanto é que está e tal? Eu queria ser entrega. E assim nasceu o nosso primeiro e-commerce de vinhos, onde as pessoas ligavam, a gente interagia e entregava. Só que na internet tudo é aberto. Começou a aparecer ligação de Belo Horizonte, de Salvador, do Rio de Janeiro, de São Paulo, de Brasília. E aquilo foi instigando, a gente falando que não atende, até o momento que a gente parou para poder pesquisar o que estava acontecendo no Brasil sobre isso, o que todo mundo ligava. E ficou claro para a gente que ninguém estava fazendo vendas de vinho pela internet. Aí, sim, nasceu aquela motivação explosiva de atender o Brasil todo. E em 2004, a gente abriu a plataforma com a ajuda de investidores anjos aqui do Estado, que eram nossos clientes, né? Ou seja, a gente foi atrás de quem entendia do nosso mercado, quem já se relacionava para a gente. Por isso que eu falo que os pontos, as relações, né, elas em um momento da vida elas vão ser super importantes. E aí a gente conseguiu vender essa ideia para 4 empresários aqui que entraram como anjo, e nasceu a Estação do Vinho, que foi o primeiro e-commerce de vinhos do Brasil. E como o primeiro e-commerce de vinhos, estourou, foi um grande sucesso. A gente cresceu absurdamente de 2004 até 2008, quando aconteceu um desalinhamento entre os investidores e entre os empreendedores, de velocidade. A gente acreditava que poderia dar mais velocidade, investir mais em tecnologia, fazer a coisa acontecer de forma mais rápida, mas aí os investidores falam, não, vamos com calma, vamos mais devagar. Então, quando aconteceu esse desalinhamento, a gente preferiu sair da empresa e montar uma nova empresa. Então, em 2008, nós saímos da Estação do Vinho, vendemos a nossa participação da Estação do Vinho
E aí nasceu a Wine, que está fazendo 12 anos agora, e esse aí, esta empresa, que é um grande orgulho que eu tenho, tenho muito orgulho da Wine, tenho muito orgulho dos wineanos, de todas as pessoas que passaram em seus ciclos dentro da companhia. Tenho muita felicidade de ter participado desse projeto, porque eu participei, eu não fiz o projeto, eu participei, né? Posso ter idealizado, posso ter pensado, mas foram mais de 1.000 pessoas, hoje são mais de 450 wineanos, mas ao todo já passaram aí mais de 1.000 pessoas dentro da companhia, juntando com os que estão hoje efetivados, que fizeram essa empresa acontecer. Então, ela é resultado da união dessa galera toda. E eu sou uma parte dela, porque sozinho, gente, a gente não faz nada. Então, a Wine transformou, continuou transformando o mercado de vinhos no Brasil. Hoje é uma referência mundial, uma empresa capixaba, referência mundial. Nós estamos entre os 3 maiores e-commerces de vinhos do mundo. Temos o maior clube de vinhos do mundo, são mais de 190 mil sócios que todos os meses recebem vinhos pré-selecionados por nosso time em casa. São mais de 1 milhão de clientes atendidos pela Wine. São mais de 10 mil pedidos todos os dias emitidos dos nossos centros de distribuição aqui do Espírito Santo. Então, é um orgulho danado a gente poder fazer parte dessa história e a gente falar que é capixaba. Então, a empresa, ela é o reflexo daquilo que a gente é. E aí, contando um pouco dessa história da Wine, eu queria focar agora nos pilares de simplicidade que levaram a gente a chegar lá e que eu acredito e que é o tema principal aqui do nosso bate-papo, que é como fazer simples e transformar o mercado. Eu acredito muito na simplicidade. E aí não pode confundir simplicidade com fazer de qualquer jeito. Ah, vamos fazer de qualquer jeito que vamos fazer simples. Não, simplicidade no sentido da execução. Porque tem muita coisa simples que é extremamente complexa por trás. É extremamente complexa. Mas tudo bem. Mas ela tem que ser simples na sua execução. Ela tem que facilitar a vida das pessoas. Ela tem que entregar alguma coisa de forma simples, extremamente entendível, né? Que a gente mais vê hoje em dia são produtos, são processos, são serviços extremamente complexos que a gente não consegue entender nem como funciona e aí fica morre, morre porque as pessoas não entendem. Então, eu sempre tive na porta, nas portas da Wine, porque as portas da Wine sempre foram porta de banheiro e de sala de reunião, porque lá é tudo aberto. Então, eu sempre tive na minha mesa, nas portas de onde tinha qualquer coisa, que as pessoas do elevador e tal, uma foto. E que eu tenho hoje, gente, dentro da minha casa, no quarto, dos quartos dos meus 3 filhos, na minha cozinha, na geladeira, a mesma foto, que é a foto de um feijão e um arroz. Simples assim, um feijão e um arroz. Que para mim significa fazer o simples, mas fazer bem feito. Quando a gente tem dúvida, e é isso que eu tento e trabalho diariamente com os meus filhos e dentro da companhia, com todos os colaboradores, e, por exemplo, aqui com vocês, na dúvida, vamos fazer o simples bem feito. Ah, você está querendo desenhar um projeto milaborante, aquela coisa toda, está ali no Excel que aceita tudo, está ali no Word que aceita tudo. Mas como é que a gente faz com que isso aconteça de verdade? Eu uso a técnica de fazendo simples, bem feito, entregando. A partir do momento que o simples, bem feito está rodando, a gente valida as coisas e aí começa a olhar como acrescentar, entre aspas, complexidade àquele projeto ou àquele produto. Aí as coisas vão acontecendo. O que hoje em dia a maioria das empresas falam e fazem, a maioria, e vocês devem conhecer muita gente disso, eu preciso inventar
um algoritmo mirabolante. Eu preciso inventar uma máquina que vai fazer o homem chegar a Marte. A gente precisa fazer isso, fazer aquilo, e aí começa a mergulha no Excel, mergulha no PowerPoint, que essas apresentações são lindas, maravilhosas, né? E aí aqueles números incríveis e tal, mas aí eu falo, como que a gente começa com 70% do projeto pensado? Os outros 30, isso é regra dentro da companhia. Os outros 30, a gente vai aprender com ele andando, a gente vai ouvir o usuário, a gente vai ouvir o mercado, a gente vai errar para poder entender onde que a gente pode melhorar. Mas a partir do momento que a gente tem 70%, que é o simples, é o core do negócio, e a hora que a gente tem isso bem feito, a gente larga e vai para o campo. Depois a gente começa a melhorar. E fazendo a comparação com o feijão com arroz, e que eu tenho isso lá em casa, né? O Beans e o Rice, que eu estou vendo aqui entender, escrever, é o seguinte: não tem nada mais gostoso do que o feijão arroz. Um feijão bem feito, puro, temperadinho ali com alho, cebola e tal, aquela coisinha. Feijão da mamãe, da vovó. E um arrozinho soltinho, puro. Essa combinação, ela é incrível. Essa combinação, uma hora dessa que está todo mundo com fome, é mais incrível ainda. Então, um feijão com arroz bem feito, ele está preso na nossa mente, na memória de todo mundo, o cheiro, o aroma, o gosto. Quer dizer que a gente vai viver a vida toda comendo feijão com arroz ou fazendo feijão com arroz? Não. Mas a partir do momento que ele é perceptível a quem está do outro lado, que ele é entregue, que ele é replicado, replicável, que ele está ali realmente passando por todas essas validações, ok, vamos acrescentar um paio. Vamos botar um brócolis no arroz. Vamos botar uma orelhinha de porco, pezinho de porco. Daqui a pouco vira uma feijoada. Daqui a pouco vira um arroz à grega. Olha a complexidade de uma feijoada e olha a complexidade do arroz à grega. Mas você começou com feijão e com arroz, dando certo, fazendo simples, bem feito. E aí você vai evoluindo para o banquete, que são as entregas dos outros produtos. Isso, assim, é uma regra mais do que básica. E aí, pessoal, eu estou falando do que eu acredito, do que eu coloco em prática e do que é que fez uma das coisas que fizeram online ser o que é. E replico isso em outras 7 iniciativas que eu tenho. Eu tenho outras 7 empresas que estão em estágios diferentes de startups, né? E que são levadas da mesma forma. Gente, a gente quer chegar com esse projeto aqui. Vamos fazer o básico e vamos entregar e vamos ver como é que vai dar. E isso vai muito da iniciativa de cada um. Cada um tem que entender e tem que ter realmente como propósito, como, sabe, defender a ideia de fazer o simples bem feito para daí gerar a complexidade necessária para crescer, para fazer outras coisas. Então, quando a gente tem essa mentalidade e essa mentalidade foi aplicada nos nossos negócios, deu muito certo. Como que deu certo? Me dá um exemplo. Vamos lá. Vender vinho pela internet. Vender vinho pela internet foi uma coisa que me criticaram quando eu imaginei e comecei a falar sobre isso. Você está doido? Como é que você vai vender vinho pela internet? Vinho a gente precisa pegar na garrafa, olhar. Viu? A gente precisa sentir o cheiro, né? Aquelas mentiradas todas do aroma, né? Do like, pessoalmente, pra porra, porque tem muita gente que não sente nada, mas fala que sente só para fazer parte ali do mise-en-scène. Mas, ok, beleza. Aí eu falei: olha só, a gente vai vender vinho pela internet porque a gente vai democratizar o consumo de vinho. Vamos falar para as pessoas que tem que. Quem quiser tomar vinho, toma vinho. Quem quiser harmonizar, harmoniza com o que quiser. E vamos parar com esse negócio de ficar falando que só toma vinho tinto com carré de cordeiro ou só toma vinho branco com salmão pescado em águas profundas. Para com isso. Vamos começar a falar, olha só, o vinho é maravilhoso, toma do jeito que você quer. Harmoniza com a macarronada, harmoniza com a pizza, com o hambúrguer, harmoniza com a sopa, harmoniza com nada. Seja feliz. A gente começou a inverter a lógica e gerar simplicidade com um produto que até então era extremamente complexo. Haja vista, né, que para tomar vinho, eu falo vinho porque eu sou baiano, né, que para tomar vinho as pessoas tinham que ter taça de cristal, decanter,
né, fazer aquela cena toda. E aí a gente veio com a simplicidade, de forma transparente e bem feita. Olha só, tome o vinho com o que você quiser. Se você não tem taça, não tenha vergonha, não. Toma num copo de geleia. Ah, mas eu não tenho, bota o canudinho e toma. E ah, mas o canudinho eu não posso, bota no gargalo e toma e prova. Se você gostar, vai lá evoluindo. Junta um dinheirinho, compra uma taça. Depois você compra um decanter. Mas é porque você não tem, o que você vai fazer? A gente precisava criar um mercado, precisava criar credibilidade, precisava falar para as pessoas de forma simples como consumir um produto que tem mais de 8 mil anos e que no Brasil é muito complexo de consumir. Então, a simplicidade sendo entregue. Obviamente, não tenho dúvidas que aqui a gente tem vários sócios e até queria agradecer a todos pela confiança, né, vários clientes também. Não tenho dúvida que a gente, com o passar do tempo, começou a gerar informações e conteúdo para quem quer evoluir neste segmento, quem quer conhecer mais do impacto de uma taça, de um decanter, uma harmonização, como é que você sente o terceiro gosto, né, que é a união do vinho com a comida, né, e aí como é que é isso. Mas não é para todo mundo, é para quem quer. Então, esse conceito do fazer simples foi assim. Ah, tem uma outra forma também, outro exemplo. Tem vários. A gente lançou o nosso aplicativo há 2 anos, né? O nosso aplicativo nasceu com uma funcionalidade só. Hoje a gente deve ter umas 40 funcionalidades, mas nasceu com uma, que a gente precisava colocar o aplicativo na rua, precisava fazer com que aquela coisa funcionasse. Então a gente sabia que tinha que ter o aplicativo, tinha que ser simples, as pessoas tinham que navegar e comprar. Pronto, acabou. Era essa a opção. E era isso que a gente tinha que fazer naquele momento. Hoje já tem cashback, hoje você faz, você manda o que que você gosta, você faz o seu grupo, você tem uma porrada de coisa que você pode fazer, mas a gente foi acrescentando os temperos, a carne, as coisas dentro daquela feijoada que eu estava brincando aqui e falando. E quando você faz o simples bem feito, aí eu vou falar um estudo que eu fiz, e aí eu fiz com várias empresas durante 5 anos. O que é que acontece quando a gente faz o simples bem feito? A gente muda o mercado. A gente atrai pessoas. A gente facilita a vida das pessoas. Porque de verdade, para agora e pensa assim: você gosta de coisa complexa? A gente gosta de coisa que não é entendível, que tem que explicar muito, que tem que ler muito para entender? Não, ninguém gosta. A gente não gosta, ninguém gosta. As pessoas hoje não gostam de coisas simples. Por que que as fintechs estão aí agora ganhando mercado, crescendo, né? Muitas vezes atrapalhando aqui um banco como o nosso, e aí tendo que fazer com que a gente acelere, tendo que fazer com que a gente reveja muitas coisas. Por quê? Porque se você pegar um aplicativo como o nosso querido PicPay Capixaba, e a gente tem que ter orgulho também, que já foi vendido e tal, mas nasceu aqui, começou muito simples. Olha como é que o PicPay começou. O PicPay começou com uma plataforma para você fazer pagamento. Só isso. Aí depois transferia dinheiro. Aí depois isso, depois aquilo. Agora você já tem seguro, agora você tem uma porrada de coisa. E não achem estranho se o banco original sumir e virar só PicPay. Vai ser um banco, né, uma fintech que nasceu com uma plataforma aqui no estado. Simples que a coisa foi acontecendo. Então, muitas vezes a gente procura complicar o que não precisa ser complicado. A gente procura criar barreiras no que não tem barreiras e a gente perde tempo e perde a oportunidade de fazer as coisas acontecer. A gente não precisa criar a fórmula mágica para chegar a Marte. A gente precisa simplesmente atender o nosso cliente de forma rápida, eficiente e entregar para ele o que ele está precisando. Junto disso, como é que a gente encanta? Olhando nos olhos. Gerando um aplicativo fácil de ser usado. Cada um que tem as suas relações, ligando, né, no dia do aniversário, no dia de casamento, fazendo alguma coisa, não esquecendo que do outro lado tem gente, tem ser humano. Então, como que a gente muda o mercado? Fazendo simples e olhando para as pessoas. Aí muita gente mora dessa. O que eu estou falando com vocês aqui, eu tenho falado há bastante tempo, e eu imagino, porque antes, como era presencial, a gente olhava assim para a plateia, para as pessoas, e via o incômodo, né?
Agora eu estou sentindo aqui o que os professores dos meus filhos estão sentindo. A gente está falando aqui há 35 minutos, a gente está falando, eu não estou falando sozinho, estou falando com vocês, mas a sensação é de que eu estou falando com o computador. Eu estou doido, já estou doido para olhar para alguém, para abraçar alguém, para falar, e aí, como é que é fazer uma piada? Só que aqui fica uma coisa meio fria. Mas a gente vai se adaptando e já já vai voltar, que a gente precisa de gente. Nós somos seres humanos. A gente precisa se relacionar. E não é porque a gente está na era da tecnologia, do Big Data, das informações, dos dados, das fintechs, que a gente tem que esquecer isso. Então, quem vai ganhar o mundo em termos empresarial são as empresas que tiverem a tecnologia de ponta, a simplicidade na hora de usar e se relacionar e valorizar o ser humano. Primeiro, seus colaboradores, que são eles que vão fazer toda essa lógica dar certo. São os banestianos, são os vainianos que vão fazer a empresa se perpetuar, que vão fazer os clientes serem apaixonados, que vão fazer a nossa marca ser realmente o que é. Então, na primeira oportunidade que você tiver de encontrar um cliente, de se relacionar com um cliente, de atender o cliente, olhe nos olhos dele e fale: obrigado, poxa, que bom que você está aqui. Como é que tá? Tá tudo bem? Agora não estamos podendo dar um abraço, mas quando voltar a poder, dê um abraço. Quem não gosta de um abraço? Hoje em dia, não pela pandemia, né? Tirando a pandemia, as pessoas não estão mais se abraçando, elas estão navegando. A gente está perdendo o grande momento da nossa vida de se relacionar com pessoas para isso aqui. E olha que 70% da minha venda é nisso aqui, é no mobile. Mas nem por isso eu deixo de falar e deixo de reforçar minha crença de que quem muda o mercado, quem vai mudar o mercado, são as pessoas e as empresas que entenderem que o ser humano tem que ser valorizado acima de qualquer coisa. Jamais um computador vai poder, tomar esse lugar. Jamais as pessoas vão deixar de querer se relacionar, de ouvir um obrigado, um parabéns. Isso nunca vai deixar de existir, porque nós somos seres humanos e, como tal, estamos aqui para isso. A gente precisa se relacionar. Então, fazer o simples muda o mercado quando a gente valoriza o ser humano. Fazer o simples, entregar o simples, faz a diferença quando a gente entende que isso vai impactar seres humanos, né? Tecnologia é importante, essencial, muda, mas quando ela gera alguma coisa para o ser humano. Então a gente tem que se colocar sempre do outro lado, tem que se colocar sempre do lado de quem está usando para poder fazer as coisas acontecerem. E disso e com isso, não só o Wine, mas muitas das empresas que estão tendo sucesso aí, tem como pilar fundamental essa regra de valorizar as pessoas, de valorizar os seus colaboradores e de fazer o simples bem feito. E, de novo, fazer o simples bem feito não quer dizer deixar de inovar, né? Inovar hoje é fazer o simples, porque está todo mundo loucamente querendo fazer o complexo, entregando nada, tudo errado, dando um bocado de problema, gastando um bocado de dinheiro, e as pessoas que estão fazendo o simples, resolvendo os problemas simples, sabe, sendo mais rápidas, estão tendo sucesso. E isso faz toda a diferença. E uma outra coisa que faz total diferença, daqui a mais uns 3 minutos eu vou abrir aqui para pergunta, para a gente poder conversar, é você estar feliz. Você estar feliz. Para fazer o simples bem feito, para poder mudar o mercado, seja ele a indústria que for, para poder crescer profissionalmente, para poder ser uma pessoa diferenciada no que diz respeito ao que você quiser, você tem que estar feliz. Então, tudo isso que eu falei até agora só é verdade se antes tiver um ser humano feliz. Se antes tiver uma pessoa feliz. Você está feliz? Você está realmente feliz, satisfeito com as coisas que estão acontecendo na sua vida? E aí, obviamente, tirando aquilo que é passageiro, mas estou falando na sua vida. Porque se você não está, não perde tempo, não. Troca. Troca, faz uma coisa nova. Senta com o chefe, o gerente, o amigo, conversa, vê uma possibilidade de trocar.
Fala. As pessoas precisam falar. Não passa um WhatsApp, não. Não passa uma mensagem, não. Fala. Senta na frente e fala com as pessoas. Tem duas coisas, eu sempre falo, tem duas coisas que são as coisas mais difíceis na vida, na minha percepção. A primeira dela é educar filhos. Quem tem filho sabe. É difícil pra porra. Educar filho é complicado. A gente só educa filho porque a gente ama e ama sem quantificar isso. Porque a gente recebe uma, sabe, uma energia divina que transforma toda aquela agonia, aquela raiva que a gente tem quando o moleque não está indo na linha pelo amor. E aí a gente dorme, recarrega a energia do amor e amanhece amando, e pai e mãe é eternamente assim. Mas eu tenho três filhos, com a mesma educação. Um sai de um jeito, outro sai de outro jeito, outro sai daquele outro jeito. É uma confusão da porra, você está na mesma educação. Aí você tem que administrar. É difícil, não tem bula, não tem regra, não tem nada. Mas amor é uma coisa que faz a gente vencer isso e seguir. A segunda coisa é fazer profissionalmente, pessoal, profissionalmente o que você gosta. Isso é difícil também, porque todos nós precisamos sobreviver, ganhar dinheiro, pagar as contas, comer, se vestir, tomar um bom vinho. Mas para isso você precisa trabalhar. E são poucas as pessoas que trabalham de verdade naquilo que gostam. Aí é poucas, estou falando no mundo, tá? Aqui eu tenho certeza que essas 49 pessoas que estão aqui assistindo o nosso bate-papo, 80% faz o que gosta. Fazer o que gosta é no domingo não ter dor de cabeça porque no outro dia é segunda-feira. É no domingo saber que, porra, que legal, amanhã vai começar tudo de novo, estou com uma ideia bacana, vou fazer isso, vou encontrar meus amigos, sabe, vou inovar, vou criar isso, poxa, pensei, vou colocar em prática aquilo outro. Se você no domingo não está com essa cabeça, você não está fazendo o que você gosta, ou não está na área que você gosta, procure mudar, procure fazer o que você gosta, que você vai ver como o seu nível de felicidade vai extrapolar, e aí as coisas vão começar fora de casa e principalmente dentro de casa, ser diferente. Fazer simples, mudar o mundo, requer ser feliz. Tá? Não é papo aqui motivacional e nada, não. É uma constatação e é uma transferência daquilo que eu faço e do que eu acredito. Eu acho que isso é importante. Eu nunca, nunca dormi um domingo preocupado que na segunda-feira ia ter que trabalhar. Porque, para mim, o meu trabalho é a minha diversão, é o meu dia a dia. Sempre quando eu estava envolvido no projeto, eu estava feliz, estava motivado. Quando alguma coisa estava errada, eu sentava e conversava. E isso faz a diferença, gente. É menos dor de cabeça, é menos remédio para dormir, é menos tudo que você pode imaginar, é mais alegria, é mais transpiração. Faz sentido. E isso fala com fazer simples, fazer boas entregas, sabe? Participar realmente das mudanças e aí mudar o mundo, o seu mundo e o mundo que você está ali inserido na indústria, no trabalho e nas coisas que você está fazendo. Então, se tem uma dica que eu posso dar para vocês, é para hoje e faz uma reflexão se você está realmente feliz com o seu dia a dia. Se sim, massa, parabéns, você faz parte de uma minoria. Se não, como eu posso mudar? Como eu posso trabalhar esse problema para poder chegar na solução e ter realmente uma felicidade plena, porque quando a gente consegue isso, a gente vai ter uma vida profissional muito mais equilibrada, pessoal extremamente equilibrada, e as coisas vão acontecendo. Bom, a gente tem 15 minutos aqui, e me pediram para abrir para perguntas, eu não sei se vão fazer as perguntas por aqui. Quem é a Bárbara? Ou eu vou lendo aqui, Bárbara, se você puder falar comigo, você me dá uma dica, mas eu já vou falando aqui com vocês alguma coisa. Ah, a Bárbara está aqui. Não, mas a Bárbara é a Bárbara Meirelles, é você, Bárbara? Bárbara Meirelles, que eu sou com a Bárbara. Como mobilizar as pessoas na empresa para incorporar a simplicidade na cultura da organização? Simples. Primeiro você se mobiliza. Primeiro você se incube dessa felicidade, desse propósito e seja o exemplo. O exemplo arrasta. Isso é um ditado velho, antigo, que nossos avós falavam. Seja o exemplo. Provoque as pessoas a pensar diferente.
chame um grupo que está envolvido num projeto para fazer alguma coisa diferente. Faça um teste na agência lá de vocês ou no departamento de vocês. Na hora que chegar, se estiver trabalhando ou não, combina todo mundo de na segunda-feira, quando chegar, vamos fazer aqui uma mudança no clima geral a partir de hoje. Vai, muda assim, como que está a mesa de cada um, bota ali uma flor, bota um negócio, cada um cuidando do seu ambiente, todo cliente que entrar, alguém vai lá receber, vai dar um abraço. Ah, é difícil, olha só, se você já está pensando que é difícil, vai ser complicado. Não é difícil, né? Não é difícil. Eu sei que não dá para atender todos os clientes assim, porque tem hora que está todo mundo atendendo alguma coisa, mas na hora que você estiver com o cliente, então, faça a diferença, né? Faça a diferença com um colega. Vamos dar bom dia a todo mundo, vamos dar, né, tchau, gente, até amanhã, bacana para todo mundo. Vamos começar a sorrir mais. Eu acho que com isso você começa a mudar a cultura. E aí, quando você começa a mudar a cultura, você começa a impactar as pessoas. Eu, até hoje, são mais de 450 anos, até hoje eu faço entrega, né, de vez em quando, dá uma olhada para dentro do caminhão da Wine, pode ser que eu esteja lá. Há duas semanas atrás eu fiz entrega, eu dirigindo o caminhãozinho da Wine, porque a gente estava com bastante entrega, eu queria fazer. Aí eu chego na casa das pessoas, é aquela coisa, né? Neguinho, ai, povo, qual o problema? Estou trabalhando igual todo mundo, não tenho diferença nenhuma do motorista ali. Nenhuma, nenhuma. Hoje eu estou igual e você igual e ficou. Eu, quando encontro qualquer wineano, quando eu chego em qualquer departamento, faço questão de abraçar todos, de falar com todos. Então, é o exemplo que você dá. É o exemplo de como que você se comporta, é que vai mudar a cultura, é que vai fazer as pessoas se incomodarem e entenderem que faz a diferença. Que aí você começa a colher resultados diferentes, você começa a criar um ambiente diferente. E isso não tem jeito. Isso repercute e isso impacta. Por quê? Porque nós somos seres humanos e todos, sem exceção, até aqueles mais ranzinza que todos nós conhecemos, gosta de um abraço, de um carinho, gosta de uma palavra, sabe, motivação, gosta de uma palavra de educação e gosta de um reconhecimento. Tipo, poxa, hoje você está diferente, você está legal, cara, bacana, oh, você cortou o cabelo, não posso falar isso comigo, você está diferente, como é que é? Todo mundo gosta, gente. Se a gente entrar no automático, ali, entrei, trabalhei e saí, entrei, trabalhei e saí, pô, a vida vai ser um saco, vai ser chata pra caramba. Fica mais tempo dentro do trabalho, mais tempo com os colegas de trabalho do que em casa. Então, pô, transforma isso. Transforma a agência, transforma o seu departamento no mais produtivo, no mais eficiente. Como? Sei lá, faça a diferença. Se vocês têm um projeto, alguma coisa para entregar em 10 dias, entregue um. Impossível, não tem nada impossível. E aprendam uma coisa. Impossível é o melhor lugar para se estar. O impossível é onde ninguém acredita poder estar, é onde ninguém acredita conseguir chegar. E é lá que eu quero estar. Eu acho que é lá que cada um de vocês tem que querer estar, no impossível. Quando a pessoa fala que é impossível, você vai lá, monta um time, resolve, ele vai falar, bicho, vocês são demais. Tem alguma coisa diferente. Pois é. O impossível é onde pouquíssimas pessoas querem estar. Eu acho que vocês têm que querer estar no impossível, naquele lugar ali que todo mundo acha difícil de chegar. Por isso é que é para poucos, porque poucos têm coragem de estar lá. Vamos lá. A Wine tem programa de saúde emocional, organizacional para seus colaboradores? Tem um programa, a gente trabalha com todos os colaboradores da parte, toda a parte emocional, não só dos colaboradores, agora na época da pandemia, por exemplo, a gente trabalhou com as famílias, né? Então a gente tem programas internos de desenvolvimento emocional, a gente quer entender como é que as pessoas estão, a gente, quando eu estou falando aqui de se preocupar realmente, todo wineano, ele tem como uma regra se preocupar com o seu colega que está do lado. Simples assim. Hoje você vai olhar para quem está do lado e tenta ver se ele está ok, se está tudo certo, se tem algum problema. E se tiver, senta para conversar. Se não conseguir ter a abertura, chama alguém que você acha que seja um pouco mais, que tenha um pouco mais essa capacidade e tal. E vamos tentar sempre ajudar quem está do seu lado. Não precisa abraçar o mundo. Fazer o simples é muitas vezes dar atenção a quem está do seu lado.
Então, a gente tem sim vários programas e é muito legal isso aí. Vamos lá. Fale, por gentileza, sobre a importância da liderança no empreendimento de uma. Bom, falar da importância na liderança num ambiente assim, para poder a gente ter essas entregas, né, que favoreça aí tudo isso que você está falando, que a felicidade das entregas, é muito difícil a gente estar num ambiente onde a liderança não comunga, por exemplo, dessas coisas que a gente estamos aqui conversando, que vai ser uma porrada na ponta de faca, né? Infelizmente, tem muita gente que é imbuído do seu cargo, imbuído do poder momentâneo da liderança, quer colocar a pressão, é resultado acima de qualquer coisa, é cobrança acima de qualquer coisa. Isso não funciona. Isso, olha só, está provado no mundo todo, que não funciona. Quando vocês tiverem esse tipo de problema, a minha sugestão é, já que não está sendo top-down, já que não está vindo pela liderança, comece a fazer da base para cima. Inverte essa pirâmide, faz da base para cima, porque, de novo, o ser humano, ele vai pelas referências, ele vai se incomodar, e não tem jeito. A onda do bem, a onda da felicidade, a onda das entregas positivas que vão ser feitas a partir disso aí, vai impactar até o mais brucutu do departamento. Aí vai impactar, porque a pessoa não vai conseguir ir contra uma coisa natural, de que é fazer ali, estar ali envolvida num ambiente saudável, feliz, motivado, com entregas reais. Isso aí não tem jeito. Vamos lá. Liderança contamina. Deixa eu puxar aqui para cima. Liderança é importante. Liderança, já falei. Bom, eu vou me pedir aqui para contar uma história no começo. Deixa eu ver se eu acho o nome da pessoa. É nenhuma conquista, é mero acaso. Exige dedicação, entrega, comprometimento e desenvolvimento. Claro, se alguém falar que qualquer sucesso, qualquer conquista é sem trabalho, sem dedicação, sem paixão, me fala aí, porque eu não conheço ainda não. Ah, esteve conosco, uma experiência memorável, tal, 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 beleza. Vamos lá. Eu vou contar uma historinha para vocês aqui, para a gente. Tem uns 2 minutinhos, 3 minutinhos aqui, aí a gente volta aqui a falar, que é da importância da gente fazer as coisas com paixão, com dedicação. Eu tenho uma regra comigo, que é assim, é a importância mesmo e a valorização do relacionamento. Então, para mim, eu me relaciono com um colaborador, com o um cliente, com um sócio, sabe, com um fornecedor da mesma forma. Da mesma forma, com muita intensidade. E essa intensidade, muitas vezes, ela traz para a gente surpresas, né? Eu tive o privilégio de conhecer um capixaba de Cachoeiro, num voo internacional, estava indo fazer seleção de vinho, e esse capixaba, ele estava indo com a esposa, já tinha 60 anos, ele estava indo com a esposa comemorar as bodas, eu acho que é de ouro, de diamante, uma boa, eu acho que estava 50 anos de casado, eu não sei, tantas bodas. E aí eu estava passando, me viu uma camisa da Wine, ele me pegou, se balançou, perguntou quem eu era, eu falei quem eu era, e ele falou para onde estava indo. E naquela hora ele se apresentou também como sócio do clube, e eu falei, poxa, que bom. Dei o meu cartão, meu contato, falei que estava indo também para a mesma região, que se ele precisasse de alguma coisa, que ele me falasse, que eu estaria lá, que seria um prazer vê-lo novamente. Até para retribuir toda a confiança que ele sempre teve na Wine, né, no nosso trabalho. E ele me disse que estava indo lá também para realizar um sonho dele, que era fazer pisar nas uvas, fazer o pisoteio, que a gente chama de lagarada. E que ele tinha uma filha que morava em Portugal e que tinha conseguido lá uma vinícola. Bom, resumo da ópera. Chegou lá, o dono da vinícola teve um problema, ele não conseguiu realizar o sonho da vida dele, que foi um presente que ele estava dando para ele de casamento. Aí ele me ligou falando o que aconteceu e eu estava na vinícola. Eu falei, cara, olha só, você está onde? Tal lugar. Então amanhã eu queria que você me encontrasse aqui na vinícola tal, para tipo, você conhecer a vinícola comigo e, poxa, vai ser legal. E aí marquei com o dono da vinícola para ele fazer o pisoteio das uvas lá. Ele chegou com a esposa, a gente almoçou aquela coisa toda, ele bebeu um vinho, ficou encantado, contou a história dele toda a vida. E aí, quando terminou o almoço, eu levei ele dentro lá dos galpões,
e já tinha lá um conjunto, um grupo de gente pisando a uva. E aí, quando ele pisou, que ele entrou ali, que ele viu aquilo, ele começou, ficou espantado, ele começou a chorar. Eu falei, gente, por que você está assim, rapaz? Você não veio aqui para Portugal para pisar uva? Você acha que eu ia deixar você voltar para o Brasil sem realizar seu sonho? Ele não faz isso comigo, não, pelo amor de Deus, eu estou sem bermuda. Eu falei, que nada, fui correndo, peguei a bermuda que eu tinha corrido, botei ali, ele botou, entrou. Ele pisou, pisou, pisou uva, a mulher entrou, as filhas entraram. Resumo da ópera, quando saiu do lagar, ele estava completamente emocionado. Eu falei, e aí, como é que tá? Ele falou, não consigo falar, preciso ir para casa porque eu estou emocionado. E foi embora. Aí ele foi embora. Eu combinei com o dono da vinícola que quando aquele vinho ficasse pronto, ele me mandasse duas garrafas. Assim ele fez. E eu fiz uma convenção da Wine, chamei esse cliente para a convenção da Wine e lá na convenção contei a história dele e entreguei a garrafa do vinho que ele tinha pisado para ele tomar. Entreguei para ele e outro eu abri e a gente tomou. Aquilo marcou tanto a vida dele como marcou a minha vida. E isso foi uma história que eu repito várias vezes. Que ela só aconteceu porque a gente tem que estar com todos os nossos canais abertos a captar esses momentos, que eu chamo de momentos, sabe, inesquecíveis. Se a gente está com esses canais abertos, e como que a gente chega nesses canais abertos? Tentando achar essa tal da felicidade que a gente falou lá atrás. Quando a gente está mais equilibrado, os canais ficam abertos, e aí você tem a possibilidade de pensar em como. Encantar um cliente, encantar um parceiro, encantar um familiar, as coisas começam a ficar mais claras, começam a florescer na nossa cabeça. E isso foi o meu grande aprendizado e foi o validador das minhas crenças até então, que era de dedicação ao cliente, dedicação ao ainiano, sabe, de estar realmente disponível a entregar alguma coisa que é inesquecível. Nem que seja um abraço, nem que seja muito obrigado, eu sempre fiz questão de agradecer às pessoas a oportunidade de acreditar no meu trabalho. Pô, tem que agradecer, cara, aqui vocês que são clientes, aqui eu tô, tem que agradecer a vocês a oportunidade de estar aqui falando para vocês. Isso é uma honra, mas é uma forma de agradecimento, eu sou feliz por isso. Então, aquele momento marcou a minha vida e aquele momento validou, ratificou, sabe, e potencializou a minha crença. Nas relações humanas, na atenção, no fazer o simples bem feito, porque eu não fiz nenhum movimento estratosférico, não criei nenhum sistema, não criei nada. Eu simplesmente atendi o cliente como ele queria ser atendido e até entreguei um pouco mais para ele. E não me custou nada, me custou só a atenção, estar no lugar certo, estar ali fazendo a coisa certa. Mas, por exemplo, no caso de vocês, pode ser que a gente encontre isso na fila de uma máquina de atendimento automático dentro de uma agência. Alguém que esteja querendo ouvir alguma coisa, ou um simples obrigado por estar aqui. Isso vai fazer muita, muita diferença na vida dele e na nossa, como executivos e funcionários de uma instituição tão maravilhosa que é o Banestas. Vamos lá. Obrigado a todos que dão os parabéns aqui. Obrigado, foi muito bom estar aqui com vocês. Já tem um aqui, ó, a Bárbara dizendo que vai renovar o plano. Pronto, já valeu a pena. Mais um cliente para online. Tô brincando, Bárbara. Olha só, gente, muito obrigado pela presença de todos, né? Tô muito satisfeito, tô feliz, vou dormir hoje assim mais feliz ainda e com certeza é certo de que de alguma forma, pelo menos um de vocês eu consegui impactar. Se eu conseguir impactar um de vocês, para mim já fazer já valeu a pena estar aqui, já foi uma grande jornada, já foi uma grande experiência, espero ter contribuído e contem comigo, contem com a Wine, contem com os capixabas, a gente está no melhor estado do Brasil, a gente pode fazer coisas incríveis, mas a gente tem que acreditar acima de tudo que sim é possível e que nós podemos fazer. Tá bom? Um beijo no coração de vocês, sucesso para todos, tá? Qualquer coisa que precisar, podem me procurar, eu estou aí nas mídias sociais, é arroba Rogério Salume, tem o meu e-mail que é rogério@wine.com.br e vai ser um prazer conversar com todos vocês, tá bom? Muito obrigado, Banestes, valeu pessoal, uma boa noite, chegou na hora, eu vou ter que encerrar a transmissão. Super beijo, tchau gente!